Galera, mais um vídeo, e esse vídeo é comemorando o Natal e essa empresa também que me ajudou esse ano todo, me apoiou, e eu fiz um vídeo aí agradecendo a todo mundo, essa equipe maravilhosa que sempre quando eu chego lá me dá todo carinho e apoio, sempre me atendendo muito bem. Então, um feliz Natal e um grande ano novo, e muito obrigado. Para sempre, gente. Abraços!